galera, começando mais um vídeo aqui, cara. É, o áudio tá bem ambiente, né? O trânsito tá rolando aqui em Campo Grande. A gente tá próximo do horário do almoço. Ó, a gente veio filmar esse monumento aqui. Pra quem não conhece, é na esquina da Mato Grosso. Ó, o trânsito rolando solto ali, cara. A Ferona lá atrás. Então, pra quem não conhece, a Avenida Mato Grosso, bem na esquina aqui, ó, com a Calógera. A gente tá mostrando aqui esse monumento, cara, que é... Pra galera de Campo Grande, ou eu imagino alguns visitantes que não conhecem, acha muito estranho isso aqui, mas a gente vai contar um pouco sobre esse trem aqui. Tem aqui uma logo de Campo Grande com desenho da bandeira. Pra quem não sabe, esse desenho, essa cor aí no nome, tem a ver com a bandeira de Campo Grande. E olha lá o trem. Tamanho da criança aí. 12 metros, cara. 12? Galera. 12 metros, cara. 12 metros, 20 toneladas de ferro, mano. Inclinado aqui, ó. Inclinado, ó. A gente vai entrar de baixo aqui, ó, pra vocês terem uma noção. A altura que é. Eu tenho o quê? 1,80 e poucos. E a altura que fica, mano. Vai lá de baixo lá pra galera ver, lá, ó. A parte mais baixa. É grande, cara, é grande. 2 metros. Olha lá, ó. Praticamente 2 metros ali, ó. Agora dá ponta aí, mano. Agora a ponta aqui, mano. E a galera acha estranho o trem aqui de Campo Grande, mas não é estranho, cara. É um monumento que em outro país, por exemplo, na Polônia, tem um trem. A gente vai soltar a imagem aí do trem que tem na Polônia, que tem 80 toneladas, cara. Isso aqui é fichinha pra ele. Pra vocês verem o tamanho do trem aí, ó. É grande, é grande. É grande, cara, é grande. Pra quem não sabe, ainda tem uma maior que essa, igual a gente já falou, na Polônia. Quase 90 graus, cara. Esse aqui, calculando ali, a gente não entende muito de matemática, mas eu creio que tem uns 40 graus. Na Polônia, cara, ele é quase 90 graus. A gente vai soltar a imagem pra vocês aí. É uma curiosidade, né? Porque, pô, você pôr 80 toneladas, mano, de ferro, praticamente em pé, é um desafio aí pra engenharia. Desafio pra engenharia. Você já pensou se um trem desse cai em cima de alguém? A gente tá mostrando esse trem aqui porque eu, pelo menos, vi muita gente reclamando, tirando sarro de um trem. Por que que até um trem mirado pro céu, cara, tirando sarro? Na Polônia, eles fizeram esse monumento porque lá ocorreu uma coisa parecida com aqui. O trem foi um dos fundadores da cidade. O trem foi o que trouxe a infraestrutura, foi o que trouxe a construção da cidade, os moradores, desenvolvimento. O desenvolvimento para a cidade, foi onde construiu a cidade. Lá eles fizeram a mesma coisa, construíram um trem virado 90 graus para poder homenagear o que construiu a cidade, né? Pra frente, para cima, né? Para cima. Esse é o, sentido. É o sentido. Além. Sempre além. E a galera aqui de Campo Grande não valoriza tanto. A gente está filmando e mostrando que em outro lugar, outros países, o pessoal valoriza porque é um monumento histórico da cidade. Conta a história. E ó, tem muita história o trem aqui em Campo Grande. Tem um trilho aqui, ó, que passa, vai até o centro, atravessava o centro de Campo Grande. Eu nasci aqui em Campo Grande, eu vi muitas vezes o trem passar no centro. A gente parava o trânsito e via o trem passando, cara, era super legal. E o trem foi desativado, mas fizeram esse monumento. Ainda bem que fizeram, cara. A gente tá fazendo esse vídeo aqui para ficar registrado aqui. Ainda bem que fizeram. Como na Polônia, que fez também um monumento. A gente tá mostrando e comparando, porque lá a galera valoriza, tem toda a história lá escrito, só que tá em polonês, né? Eu não entendo polonês, mas a gente vai deixar as imagens para vocês aí, para vocês entenderem também. Vocês apreciar. Apreciar, cara. E para quem não é aqui de Campo Grande, quiser passear aqui, conhecer esse monumento, ó. Vale a pena. Vale a pena, cara. É uma estrutura muito interessante. O conselho que eu dou, só não vem muito à noite. Não vem à noite, tenta vir de dia. É, infelizmente aqui é uma área que à noite fica um pouco abandonada. É triste dizer isso, mas é uma área muito perigosa. Nesse momento do vídeo, eu não sei quando você vai ver esse vídeo, nesse momento tá desse jeito. A gente espera que isso aí melhore, que não fique abandonado, que fique uma área pra galera vir trazer a família, andar de skate, patins,
né, fazer caminhada. É uma extensão curtir. Boa pra fazer caminhada, uma dar boa, uma pedalada, tomar um tereré. Uma ciclovia da hora aqui. Muito top, galera. É isso aí, esse foi o vídeo do trem Maria Fumaça aqui do Pantanal, Mato Grosso do Sul, na capital Campo Grande, beleza? Ó, galera, um IP aqui, ó. Provavelmente é um pé de IP isso aí, né? Tá aqui, ó, caído. Próximo a Mato Grosso. E, cara, o que a gente vai fazer? Eu tô filmando aqui, não é porque eu não quero ajudar, não. É porque eu tô querendo mostrar, cara. Ó, tá com tudo, mano. Tem uma corda, tem um pedacinho de pau que tava segurando a árvore. E ela tá deitada. E o que a gente tá fazendo? Vamos arrumar ela pra que ela possa florir, crescer e fazer uma sombra aqui, né, velho? Tentar bater esse negócio aqui porque... Terra tá dura, mas eu vou ajudar ele. Eu tô filmando só pra mostrar. Tamo aqui, ó, na Mato Grosso. Próxima estação aqui, ó, do trem. O monumento do trem. E tem uma árvore caída, mano. A gente viu bastante gente passando aqui, mas ninguém para pra poder arrumar a planta, cara, que tá caída. É uma árvore que vai fazer flor, trazer benefício pra cidade. O pessoal passa e deixa aí jogada, ó. Vou desligar o vídeo pra poder ajudar ele colocar ali, pra essa árvore aí vir futuramente ajudar a gente. 2 horas depois. Bom, aí, ó, terminamos. Colocamos a árvore, vocês viram como que ela tava deitada ali em cima do banco, cara. Além de estar no sol, né, não tem como estar sentado no banco uma hora dessa, mas de noite provavelmente ninguém sentaria. Detalhe simples, porque tava, cara, ali, cara, detalhe simples. O pessoal tem medo de sujar a mão, pô, é só parar e colocar aqui, depois você lava a mão. Cara, mano, custa, mano. A gente não tá defendendo prefeitura ou político nenhum, a gente tá falando pra cada um fazer a sua parte, detalhe, cara. Detalhe, galera, detalhe. Se você não cuidar também, fica difícil a gente cobrar, não tá ligado? Não é você ir lá e reformar um pavilhão inteiro. É só colocar uma arvorezinha dessa em pé, cara. Cara, aí custa, mano. Demorou o quê? Nem 10 minutos? Nem, não, cara, nem 5, mano. E é uma coisa que vai fazer bem, vai fazer sombra. A gente vai poder sentar nesse banco aqui futuramente, que essa árvore vai estar fazendo sombra pra gente, beleza? Detalhe. Os outros bancos ali não tem árvore. Não tem árvore. É um essa aqui vai... tem uma árvore, os caras deixam cair. Então é isso aí, galera. Essa é a dica.